Olá, boa noite a todas e todos, sejam bem-vindas. Esta é a segunda e a última live que o Cal Brasil está fazendo sobre o tema moradia digna, uma questão de saúde pública, neste mês de julho. Então, é um mês de comemoração, apesar do evento pandêmico ao qual nós estamos. Estamos aqui com duas feras no assunto, que eu acho que é de extrema relevância, a questão da saúde, e eu dou as boas-vindas aqui às psicólogas e professoras universitárias. Ana Carolina, mestre em Departamento de Psicobiologia da Universidade Federal de São Paulo, doutora em Ciências pela mesma instituição, na área de Medicina e Sociologia. Com o tema de abuso de drogas, né? Foi pesquisadora visitante no Division of Dunbar Sciences pela Imperial College em Londres. É pesquisadora nas áreas de psicologia experimental, psicologia clínica e neurociências. Professora adjunta do curso de psicologia da Universidade Federal de Santa Catarina. Doutora Ana, bem-vinda. Se eu me atrapalhei aqui nesse currículo extenso, me desculpe, né? Seja muito bem acolhida aqui pelo Cal Brasil nessa nossa live. Muito obrigada, eu agradeço imensamente o convite, a oportunidade de falar aqui com você. E tá tudo certo com o currículo. Tá bom. A nossa outra convidada é uma querida amiga, né? Doutora Sandra Fagundes. A Sandra é psicóloga, especialista em administração de serviços do sistema de saúde, em saúde pública e gestão de clínica de rede de atenção à saúde, mestre em educação e saúde pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, foi secretária estadual de saúde, foi minha chefe, entendeu? A Sandra foi minha chefe, então eu tenho que tratar com carinho aqui, né? Foi secretária de municípios de saúde também, né? Presidiu o Conselho de Regional de Psicologia, acumula docência junto à PUC, à UCS, à Escola de Saúde Pública, à Universidade Estadual do Rio Grande do Sul e à Universidade Nacional de Córdoba. E estuda, é uma militante aí das causas do movimento sanitário e saúde mental. Doutora Sandra, muito bem-vinda e com muito prazer aqui, acolho as duas e te deixo aí uma saudação breve aí para nós começarmos. Boa noite a todas e a todos e a todes, e é um prazer estar aqui, né, com bem acompanhado. Som. Acordando. Não Ah. tinha som? Tá, tava sem som, Sandra. Tava sem som. É, mas estava com som, estava Tá. liberado. Oi, boa noite, então, a todos e todas. É um prazer estar aqui para a gente continuar já conversando, bem acompanhado, me sentindo bem acompanhado. Bom, quem não me conhece, eu sou arquiteto urbanista, sou conselheiro federal pelo Estado do Rio Grande do Sul, né? E estou aqui fazendo de mediador aqui entre essas duas feras para nós tratarmos desse assunto de extrema relevância, que é a moradia digna, né? Como um instrumento de saúde nesse momento tão difícil que o Brasil enfrenta, né? Essa pandemia. Acho que é importante nós aqui agradecermos ao Conselho de Arquitetura por esse espaço, em nome da presidente Nádia, estendo um cumprimento às nossas convidadas, e em nome de todos os conselheiros em plenário, agradeço aqui a vinda e agradecer aos nossos colaboradores que estão nos possibilitando esse espaço aqui. A gente está vivendo um drama, né? E esse drama afeta a nossa saúde, né? Tanto no física, mas também acho que como mental. E eu queria fazer uma provocação assim inicial para as duas, já que as duas são doutoras nessa área de psicologia e saúde mental, que é o drama do se despedir dos nossos entes, às vezes de uma maneira tão difícil como vem ocorrendo, né? Como é que fica, e me permitam dizer, Sandra e Ana, a cabeça das pessoas nesse momento em que a gente se depara com uma dificuldade que é a desigualdade social, que é histórica nesse país, e tantas outras dificuldades, e de repente nos deparamos com uma perda de imediato por um problema como a pandemia? Como é que eu deixo essa pergunta para vocês dois para que a gente possa começar abordando isso? Como tratar e como essa dificuldade está na vida das pessoas no dia a dia? Bem. Começa aí, Ana? Ou tu quer que eu comece? Pode começar. É.
Então, é uma situação muito grave, né? E saudar a sensibilidade da Cal para essa do Cal, né? Para este tema e com essa pergunta. É uma pandemia que acontece no Brasil, no mundo no todo, no Brasil, e nós soubemos que tem características diferentes no nosso país, né? Tanto que, bom, popularmente se fala pandemia e pandemônio. Tecnicamente, você pode falar em sindemia, né? E que tu, no teu texto, que eu tive a oportunidade de ler, aborda, né? Assim, onde no Brasil é uma. E eu ouvi o Boa Ventura falando nessa imagem também, de uma pandemia dentro de outra pandemia. E tem uma terminologia mais anterior que se chama sindemia, que é uma. Porque não se trata só de uma questão biológica e de um vírus, e sim de todas o envolvimento de vários âmbitos implicados nessa questão, desde o social, o habitacional, o econômico, né? Então, o político. E aí eu digo que nós vivemos no Brasil uma sindemia, sem dúvida, e ainda onde se expressa mais agudamente a toda a desigualdade social que foi falada aqui. Então, eu escuto, pandemia, não, o vírus é democrático. Não, o vírus está bem democrático em relação aos corpos, mas que corpos que encontra? E onde? E aí, quando se faz o mapa dos espaços, das populações, dos trabalhadores, nós vemos as diferenças. Então, hoje ainda eu escutei o percentual de mortos negros em relação pelo Covid. Se a gente mapear, vai ver que nas periferias, em alguns lugares de maior pobreza, de maior dificuldade, é onde morre mais. Então, não é igual. Eu sempre lembro, os primeiros mortos no Brasil por Covid, quando ainda estava começando fevereiro, março, foi uma empregada no Rio de Janeiro que pegou de sua patroa, que tinha voltado, viajado de avião e atravessado o oceano. E o outro foi um cozinheiro que também foi cozinhar numa praia importante, bonita, turística, na Bahia, para os seus patrões que tinham feito a viagem da Europa para cá. Então não é igual, né? Não é igual a pandemia para todo mundo. Escancar a desigualdade. E a outra coisa que eu tenho dito para ir já também concluindo é que o COVID físico, vírus, muitos de nós não pegaram. Né? Embora sejam milhões, né? No nosso país e também no mundo. Agora, a questão afetiva, o temor, o medo, mudança de comportamento, o cotidiano, isso nos invade a todos. Então, o mal-estar em termos de saúde mental e sofrimento psíquico, ele é da humanidade, em diferentes contextos. Uns negam completamente, como é que faz? Ah, não existe. O outro diz, não vai ser comigo. O outro, sabe, não é bem assim. O outro, não, é muito grave. Então, também como cada um reage, como os diversos grupos. O outro é, não posso, eu sei que devo me proteger, mas não consigo me proteger. Sei que Comportamentos diferentes. é melhor ficar em casa, mas não posso ficar em casa. E aí, quando sai, tem o que é obrigado a sair, tem ampliado o seu tensionamento, que é o risco próprio que corre e o risco que põe em risco os seus familiares e os seus queridos. E muitas vezes, e a necessidade de políticas públicas. Então, essa convivência cotidiana e presentificada da possibilidade do adoecimento ou da morte é muito grande, gera sofrimento. E o amparo gera uma situação de não tem a quem se socorrer, não tem amparo. E a importância de se tivesse políticas públicas e realmente um comando desde um governo, daria este amparo e um pouco mais de tranquilidade. E o Brasil não tem, então o brasileiro é mais desamparado pelos mandos e desmandos. E quando acontece a morte, né, assim, tem o luto próprio da perda, tem um luto indignado, porque hoje o que que a gente escuta? A maior parte dos mortos morreram de março para cá. O que que os familiares nos... E eu estou na Associação das Vítimas do Covid fazendo apoio psicológico, né? E o que que a gente escuta? Meu familiar morreu em fevereiro, meu familiar morreu em março, morreu em abril. Tava por chegar a vacina. Tendo a notícia que podia ter chegado em dezembro, não tem como pensar, eu não precisava estar passando por isso. É um drama, não? Então, e aí se é uma situação de passar o luto de cada um, mas uma luta que é coletiva, que não o melhor para solucionar em relação à memória e à questão de justiça é coletivamente. Então, isso é o que chama muito a AVICO, porque as pessoas vêm para a Associação de Vítimas da Covid buscando justiça e amparo.
E o que a gente escuta nos grupos, ainda bem que não sou só eu. Ah, então a louca não sou só eu. São algumas questões que a gente tem escutado, né? Mas aí eu passo para a Ana continuar, né? Em relação a esse luto. Certo, acho que a senhora já falou muito bem sobre muitas coisas, então vou só tentar complementar um pouquinho aqui sobre essa perspectiva, né, das pessoas que perderam alguém. E, de certa forma, todos nós perdemos algo com a pandemia, né? Se não perdemos alguém diretamente, muitos de nós perderam empregos, muitos de nós perderam a oportunidade de estar em locais ou fazer coisas, né? Então, muita gente que tinha casamento marcado teve que adiar, teve que modificar seus planos, seus sonhos, então também algo se perdeu ali. Essas perdas todas não tem como a gente fazer uma medida, né? O que é a dor de um é maior do que a do outro, são dores diferentes e elas são sentidas por cada pessoa, da forma como essa pessoa consegue. E como a gente lida com isso, né? Porque às vezes as pessoas querem dicas, querem soluções, querem saber o que fazer com isso. Acho que uma das coisas que a Sandra falou são muito importantes, que são as relações, né? Os vínculos que a gente faz com as pessoas, porque às vezes as redes sociais mesmo, de certa forma, colocam para a gente algumas dicas que parecem superficiais demais, né? Então, medite, faça atividades físicas, faça determinadas coisas, e que de repente não está ao alcance de todas as pessoas, né? Então, pensando o que é possível para a maior parte das pessoas, estabelecer e manter bons vínculos. Há pessoas que podem se encontrar, de repente, da mesma família, pessoas próximas, que podem se encontrar fisicamente, com toda a segurança, com todo o protocolo, para evitar a transmissão e o contágio, o agravamento desse problema que é a pandemia. Mas a gente pode fazer esses contatos online, numa videochamada, pode fazer contatos por telefone, de forma que a gente mantenha os nossos vínculos e troque essas experiências, né? Então, e para o caso dos agravamentos em saúde mental, então, para aquelas pessoas que sentem que realmente não estão dando conta, não estão conseguindo continuar com as suas vidas da forma como elas gostariam e realmente, né, se sentem impedidas de fazer contatos com pessoas próximas, familiares, ou tem um incômodo muito grande, um sofrimento muito intenso, a gente tem esses serviços mais especializados que as pessoas podem procurar, e aumentou muito a procura por atendimento em saúde mental, né? A gente que trabalha com psicologia clínica, nas clínicas escola, por exemplo, das universidades, a gente viu o quanto aumentou essa procura. E para algumas pessoas esse é um apoio interessante, né? Um apoio mais especializado. Mas acho que o mais importante é que as pessoas não se sintam na obrigação de estarem bem, né? Porque não é um período no qual a gente espera-se que a gente esteja super tranquilo. É claro que tem aquelas pessoas que lidam com a situação grave, estressante, negando, né? Então, negando essa realidade é uma forma da pessoa lidar. Muitas vezes o negacionismo é uma forma de proteção do sofrimento. Mas, de maneira geral, todos nós estamos numa situação muito estressante, muito atípica. As reações, como a Sandra já comentou, de raiva, de luta, de indignação, elas também são muito produtivas, porque de fato a gente está diante de uma situação de negligência do poder público em relação à pandemia. Então, é muito legítima a indignação das pessoas, e é importante que elas também façam essa luta ou se inspirem, né, na conversa com outras pessoas e nesses vínculos para mudar a situação na qual a gente se encontra. Doutora Ana, eu queria já pegar um gancho num termo aí que a senhora usou, esse apoio, né? E aí todo esse vínculo que cria, e está me jogado esse termo aqui, psicologia experimental, né? Eu estou entrando aqui de gaiato nesse termo aqui, mas eu vejo que esse apoio que as nossas famílias que carecem de muita coisa, né?
poderiam ter esse apoio de profissionais e aí nas áreas de saúde como um todo, né? E eu entendo que nós, arquitetos, podemos estar presentes nesse apoio também. Como é que a senhora vê essa possibilidade do arquiteto que tem aquela pecha de arquiteto só atende certas camadas da sociedade brasileira, e que eu acho que não é verdade, e a gente está desmistificando isso, né? Como é que a senhora vê essa entrelação do profissional da arquitetura estando ajudando, estando apoiando, sendo uma referência e uma ferramenta para as questões de saúde, para as questões de melhorias e dar o atendimento necessário para essa população tão carente que precisa desses apoios? Por isso eu me lembrei dessa palavra, nesse momento pandêmico aí, né? E é um momento que mostra as vísceras, né, da falta de infraestrutura, política pública que o Brasil tanto requer. Qual é a sua opinião sobre esse tema? E da nossa proximidade, e nós estarmos lá dentro. É, acho que nós estamos aqui, né, nessa oportunidade conversando também sobre o quanto esse ambiente físico e o quanto a pandemia também escancarou a importância desse ambiente no qual nós nos encontramos e fazemos nossas atividades cotidianas e desempenhamos os nossos papéis, né, o quanto isso é importante para a nossa saúde geral e para a nossa saúde mental também. É, então eu fico bem impressionada quanto essa, né, acho que alguém já comentou aqui sobre essa orientação de fique em casa é vista de maneira muito diferente pelas pessoas a depender do tipo de casa, né, quem está nessa casa, quais são as condições dessa casa para que ela fique lá. É, eu tive, por exemplo, muitos alunos que se queixaram de que o maior problema deles não era a conexão com a internet ou acesso de fato a equipamentos tecnológicos para acessar as aulas, mas era o local de estudo, a tranquilidade, o silêncio, a paz, né, para poder estudar e se concentrar nas atividades. E isso tem tudo a ver com o ambiente físico. Essas pessoas, muitas vezes, os nossos alunos de graduação já tinham saído das casas dos pais para morarem sozinhos, às vezes dividindo espaços com outros estudantes, mas voltar para essas casas dos pais significou uma convivência, muitas vezes, que já não era muito amistosa. E quanto menor esse espaço, quanto mais próximas as pessoas precisam ficar fisicamente, mais estressante isso pode ser. Né? Então, se a gente tem uma pessoa morando numa casa confortável, com um ambiente adequado, tem uma mesa, iluminação, tem um conforto ali para estudar e desempenhar suas atividades, ela está em uma condição, né? Uma condição que também é estressante, como eu disse, a condição da pandemia é estressante para todos nós, mas vamos pensando nas intensificações desse estresse, e isso tem muito a ver também com esse ambiente físico. É isso, como você levantou a parte do experimental, né? Na psicologia tem muitos estudos, inclusive experimentais, mostrando quanto coisas muito básicas, como iluminação, como a qualidade do local, do ambiente, a disposição dos móveis, a disposição, o aquecimento, quanto isso é confortável em termos de temperatura e tudo mais, quanto isso afeta o desempenho e o emocional das pessoas. Então, quando a gente está desconfortável, não tem como a gente estar satisfeito, e isso é uma condição adicional de estresse. Então, acho que a pandemia trouxe muito essa questão do quanto os espaços físicos, eles interferem no nosso bem-estar e na nossa saúde de maneira geral. E aí a arquitetura tem tudo a ver com isso, e eu acho que a gente vai poder falar um pouquinho mais sobre isso mais para frente na live, mas acho que tem total inter-relação, né, a gente falar de saúde mental e principalmente em termos de promoção de saúde e prevenção dos agravos em saúde mental. Eu acho que a nossa estratégia, principalmente em relação à saúde pública, deveria ser muito mais focada em estratégias preventivas, né? Se a gente tivesse condições melhores para todos, a gente evitaria muitos problemas que a gente observa hoje em dia. Verdade. Vou deixar a Sandra Sandra, falar também. não foge, Sandra. Só para mostrar que a gente já está com audiência aqui, a Letícia Oliveira Silva,
Vem corroborar aqui com um comentário que é isso, os ambientes pequenos, né, ocupado com um volume de pessoas que se torna inadequado, né, mostra muito isso que a doutora Ana tá comentando aí, né? Então, só para reforçar que a gente já tem um 20, estamos bem na foto já. Sandra, deixa eu te cutucar com uma coisa que eu acho que é muito. Eu sei que você concorda, né? Arquiteto tem que treinar ou tem que saber sobre saúde pública? Na academia, as pessoas, ao tratar de projetos, ao tratar de ocupação dos espaços, não tinham que ter um entendimento maior sobre saúde pública? E será que na área da saúde também não deveria haver uma temática, né, uma grade curricular ou coisa que valha que pensasse também sobre os espaços, né? Eu me lembro que quando eu fui trabalhar para a Sandra, eu, arquiteto, fui fazer administração hospitalar, fui me credenciar para poder chegar na frente de uma autoridade e falar sobre saúde, estabelecimento de saúde. Tem que estar na academia isso, Sandra? Na academia e na cultura, né? Da cultura, na vida nossa, da sociedade. Então, eu tive a oportunidade de ser secretário de saúde de Viamão, que eu acho que foi lá que nós nos conhecemos, né, Edneth? E que o que a gente dizia numa cidade? Era a segunda, era a penúltima cidade em relação à PIB da região metropolitana e uma das mais populosas, né? E ainda, qualquer intervenção pública que se fizesse, então, quando secretária, era uma intervenção, era uma melhoria, uma questão de urbana, de convivência. Então, não era fazer uma unidade básica de saúde. Então, no orçamento participativo, se votava, a comunidade votava saúde e votava unidade básica. Aí a gente discutia qual era a concepção da unidade básica, de saúde, de unidade básica, e qual o efeito na vida, na convivência das pessoas e na sociabilidade das pessoas daquela unidade ali. Então, não era simplesmente pegar uma planta padrão. E aí aplicar naquela unidade com os recursos que tinha. Precisava de aporte de recursos do próprio município, muitas vezes, ou buscar de emendas parlamentares na época em que agora está pior ainda, mas com emendas parlamentares que tinha para complementar aquela moradia. Então, por exemplo, ter uma unidade de saúde que tenha um lugar de reunião onde o pessoal da associação comunitária pode se reunir e fazer a sua assembleia. Ter um lugar para grupos onde pode fazer a alfabetização de adultos. Uma unidade de saúde que com dois andares e que um andar seja para associação comunitária e para reunião dos agentes comunitários, ou uma cozinha que seja suficientemente ampla para fazer oficina de nutrição e que isso gere renda, se nós estamos falando, se nós estamos num lugar onde a renda é muito importante. Então, por exemplo, tem uma unidade básica de saúde que tem consultório, que tem sala de vacina, muito importante, cada vez mais, e a pandemia ressalta, uma sala de vacina adequada, né? Um lugar para procedimentos, para medicamento, para consulta individual, para grupo, para oficina e o espaço comunitário. Então, isto, quem ajuda? Nunca mais deixei de trabalhar com arquiteto. Quem é que nos ajudava a fazer uma concepção dessa e que tinha esse grau de sensibilidade? Os arquitetos, não eram os profissionais de saúde. É. Mas os profissionais de saúde sabiam boas regras sanitárias, da vigilância, a comunidade sabia das necessidades daquela comunidade, entende? E aí a negociação, todos sentados ao redor de uma prancha, para poder pensar que unidade é essa naquele terreno e com que concepção. E nesse sentido, se pensou um hospital, né? Qual era a necessidade? Materno-infantil era uma das maiores nascimentos, as pessoas nasciam mais em Porto Alegre, muitas crianças não nasciam em Viamão, inclusive, como produzir o sonho e a possibilidade das mulheres nascerem ali em Viamão. E outro lugar que não tinha tempo, a população não tinha atendimento era adolescente. Então, conceber um hospital que fizesse o acolhimento das pessoas, que pudessem ficar, inclusive, no hospital, no pré-parto, e com grupos para acompanhar de familiares para parto, chegar no parto humanizado. Então, vai uma concepção de saúde. Então, se a gente pensa, determinação, que a saúde é determinada socialmente, que depende das condições de vida, que depende da moradia, e a moradia é um dos indicadores muito importantes para a saúde. E, de novo,
ou nós aprendemos com a pandemia e temos a oportunidade de aprender, ou é mais difícil de aprender, vai ser mais dureza aprender. A importância do habitat, de que casa é essa, qual a distribuição, qual a ventilação, qual a iluminação, quais espaços de possíveis de privacidade, de convívio e das relações, como foi dito aqui. Também aumentaram as violências domésticas contra idoso, contra criança, contra mulher, né? Verdade. Nesse período, porque não tem como idealizar, nem ninguém vai mudar assim para sempre. Além, até casais e separações também, porque casais que passavam cada dia, cada um no seu trabalho, se encontravam só algum período do dia, em geral já cansados e quase para dormir, é uma coisa. Agora, eu não sabia, se encontraram desconhecidos, alguns. Não, mas eu não sabia que tu era assim durante todo o dia, entendeu? Que não se convivia. Então, ou recasa ou separa. Alguns se separaram, entende? Então, assim, claro que é a necessidade de repensar e a moradia como um lugar central nessa questão. Daí, então, a necessidade de equipes ampliadas de saúde, inclui intersetoriais, projetos intersetoriais, com recursos que podem vir da saúde, podem vir da habitação, da área social, do planejamento, mas pensar que tem que ser um trabalho em intersetores, entende? Em que o arquiteto é um profissional fundamental. Assim como eu digo que eu não trabalho sem nutricionista, não trabalho sem dentista, porque todos fizeram diferença na saúde da população. Terapeuta ocupacional, além dos convencionais, enfermeiro, os médicos são mais tradicionais, né? Farmacêutico, né? Psicólogo também, já dá a necessidade de trabalhar nesse cotidiano e nessa sociabilidade. Às vezes é o único lugar de sociabilidade, são os serviços de saúde. Quem vai visitar hoje em alguns lugares, e na pandemia também, é o agente comunitário, que conhece a população. Não, tem gente que não recebe visita de outra pessoa na comunidade hoje, que não seja de um profissional de saúde. Ou, uma vez que a gente agora for, por exemplo, vai junto com a gente comunitário, porque eu secretária ali já em Porto Alegre, indo bater portas, podem pensar que é cobradora, doutora, vamos lá, que eu vou junto com a senhora, para eles saberem que a saúde não é cobrador, quer dizer, bater na porta muitas vezes é um sinal de desagrado, é ruim, as pessoas não abrem a porta. Então, como fazer para pedir licença para entrar na casa? Que casa é essa? E como contribuir de fato para a melhoria, e não é só desde a concepção da saúde. Então, aprender, para dizer assim, aí para encerrar nesse momento agora, né, que é os profissionais de saúde precisam aprender de saúde coletiva. Pode parecer muito contraditório o que eu estou te dizendo, mas nem todos os profissionais de saúde têm na sua formação saúde coletiva. E a importância de intervenções em território, na comunidade, em rede, intersetorial. Eu acho que vocês duas vão rir de mim, mas a gente sempre falava naquele termo, né, da equipe multidisciplinar, né? Quem é da saúde sabe o que que é isso, né? Unir esforços para poder trabalhar. Me permita só fazer aqui um registro, né, de que outro ouvinte, né, a audiência está aumentando. Eu não sei se é Miqueias Teixeira. Né, pergunta: dá para se dizer que a qualidade da moradia está ligada diretamente na relação familiar, doutora Ana? Sem dúvida. Inclusive, a gente está falando aqui da importância de levar em consideração as condições habitacionais, as condições territoriais, e todos esses fatores, e eu fico pensando aqui o quanto também isso diz de uma cultura que a gente tem na academia de pensar os segmentos, né? Então, tem o segmento de saúde, aí a arquitetura faz parte de outro segmento, então é como se não fizesse parte da saúde, que implicitamente a gente sabe que o ambiente, o território, tudo isso tem a ver com a nossa saúde integral e a saúde mental inclusa. Então, para mim é muito claro que a qualidade de vida em geral afeta os relacionamentos das pessoas, e os relacionamentos das pessoas afeta a percepção de qualidade de vida subjetivamente que as pessoas têm. Mas eu fico pensando aqui, né, voltando para a história do experimental, quando a gente trabalha com modelo animal, né, de questões ambientais, o quanto o ambiente afeta o estresse, um dos modelos de estresse nos animais é fazer manipulações na moradia dele.
Então, uma caixa cheia de ratinhos, o rato fica muito mais estressado. A gente chama de modelo de estresse crônico moderado. Então, quais são os fatores de estresse crônico moderado? Uma caixa cheia de ratinhos, uma caixa que caberia dois tranquilamente. Deixar uma caixa cheia, isso estressa o ratinho. A caixa suja, a caixa, né, sem nada também. Né? Pouco enriquecida, sem nenhum elemento ali para que ele possa brincar e se entreter. Do mesmo jeito, o ratinho sozinho na caixa também não é legal, porque ele é um animal social. Então, isso dá para a gente transpor para, né, para a realidade humana, é claro que em escala muito diferente, porque a gente tem muitos outros elementos na nossa vida, mas o quanto as nossas casas afetam a nossa saúde de maneira geral e a nossa saúde mental, principalmente nesse momento em que a gente tem que ficar muito mais restrito às nossas casas. Né? Então, uma pessoa que está sozinha em casa, ela também está mais estressada do que aquela pessoa que está com algumas pessoas convivendo cotidianamente. Estar sozinho para nós seres humanos também não é legal. Por outro lado, estar num ambiente cheio de pessoas com as quais a gente não se dá bem também é muito estressante, né? Então, esse ambiente físico, aí a forma como a gente interage, essas possibilidades, né? A Sandra comentou sobre espaços de convivência em ambientes públicos, coletivos. Esses espaços de convivência, às vezes a gente não pensa nisso no nosso cotidiano de trabalho. Às vezes era uma reclamação que a gente tinha muito nas universidades, assim, cadê os espaços de convivência para as pessoas? Às vezes falta, né, espaços nos quais as pessoas possam estar lá, não trabalhando, mas convivendo de alguma forma, tendo uma interação de qualidade. Nas casas das pessoas, também. Mas se você não tem espaços ali de privacidade e espaços de convívio adequados, também vai ser um fator estressante. Então, para mim, assim, tem tudo a ver. São coisas extremamente interligadas. É verdade. Sabe, eu vejo assim, ó, o nosso conselho, que é o Brasil, vem atuando em várias frentes para tentar propiciar ferramentas para que a gente possa consolidar, né, essas questões de nos apropriarmos de espaços dignos, né, de como termos isso, né? E perante uma camada, uma grande parte da sociedade brasileira que não consegue ter acessos a questões, né, de como obter um espaço, né, de qualidade, surge a ATIS, né, a Lei de Assistência Técnica para Habitação de Interesse Social. E o CAU está nessa campanha, o CAU Brasil vem desenvolvendo essa campanha, apoiado por todos os nossos pares, de levarmos adiante isso. Falta muito, falta, né, melhorarmos, termos interface com os municípios, fazer com que isso possa alavancar. Como é que vocês enxergam essa possibilidade através dessa ferramenta que se criou? E aqui eu faço uma saudação ao Clóvis Mielfritz, né, que muito trabalhou, eu considero ele um padrinho, assim, né, por ter levado, assim como o deputado Zezé da Bahia, são entes que são referências por terem feito essa legislação, essa lei. E cabe a nós, CAU Brasil, e a todos os nossos pares e parceiros como vocês, levarmos isso adiante. Como é que vocês enxergam essa ferramenta, né, e as ações que nós podemos fazer para que cada vez mais se incorpore, né, na gestão pública uma lei como a ATIS, que é uma lei federal, Lei 11.888? Como é que vocês veem esse instrumento para que a gente possa melhorar a condição de vida dos nossos brasileiros, nossos co-irmãos? Deixo a pergunta para as duas, se dividam. Eu posso ir, Ana? Então, o CAU do Rio Grande do Sul me proporcionou uma alegria de vida e civilizatória, que é de poder construir política pública a partir, inclusive, da ATIS e da iniciativa do Conselho do Rio Grande do Sul, onde propôs como fazer para o Thiago como presidente, né, e o Clóvis ainda vivo na Comissão de Habitação, junto com o Burmeister e outros colegas de vocês maravilhosos, né? A possibilidade de pensar como capilarizar e trabalhar
a TIS no conjunto da sociedade gaúcha via municípios. E a saúde é uma justamente uma das políticas públicas e através das equipes da saúde da família mais capilarizada no país, né? No estado também. Então, Mebus me convidou e eu tive o prazer de participar da construção desse processo, que foi contatar com os municípios, a partir da concepção de saúde determinada pelas condições de vida, por trabalho em território, e que uma das condições de vida em território é a habitação. Encontramos já experiências em outros lugares no Brasil, como no Rio de Janeiro, como em Minas Gerais, como ainda em prefeituras, algumas prefeituras pontuais no Rio Grande do Sul, e poder trabalhar propor para os municípios trabalho de equipe de políticas multiprofissionais com habitação via com arquitetos, né, escritórios regionais do CAU e de associações, para junto com as equipes de saúde dos municípios que tinham a estratégia da família, que valore com o sistema único de saúde suficientemente estruturado, com indicadores. E aí fomos aos municípios e as respostas, as equipes de saúde, imediatamente quando se fazia a proposta, já identificavam que famílias iam se beneficiar com melhorias na sua habitação. Teve um município em que a gente estava visitando as casas e os lugares ainda, e a assistente social ali do SUAS, eu acho, recebeu, ou da habitação, recebeu ali o recado. E era, olha só, um usuário de serviço de saúde mental que tinha lutado para conseguir um terreno e uma casa, e naquele dia tinha conseguido o empréstimo para comprar para casa, para pôr no terreno. Mas é a mensagem dele, é de assim: estou mandando recado para a senhora, porque agora eu ganhei minha dignidade, agora eu sou um cidadão dessa cidade. E ele era morador daquela cidade, ele Cidade. se tratava naquela cidade. Ele pagava IPTU daquele terreno, mas ele só se sentiu, ganhou seu outro diploma de cidadão quando pôde ter a sua casa, para pegar um exemplo, né? E outros municípios, quando nós falamos também, imediatamente a equipe de saúde, assim, melhorar ao redor da casa, o jeito onde as crianças brincam, a ventilação, e no trabalho onde mais se desenvolveu, que foi no município de Santa Rosa, que esse processo já teve um primeiro ciclo até fevereiro e tem uma proposta de continuidade, onde os agentes comunitários levaram os arquitetos da cidade até as casas e ali feitos diagnósticos. Só a visita, isso não é pouca coisa, a visita do arquiteto se interessando por aquela casa, como ele morava, habitação, entrando na casa. A primeiro impacto, por exemplo, dos profissionais foi assim: não, mas ali não tem o que fazer, ele mora no meio da bagunça, do lixo, né? Na segunda visita já tinha o pátio arrumado e a pessoa foi se arrumando. E enquanto fazia o projeto, ele foi marcando consultas e foi melhorando os dentes e foi melhorando. Então, assim, foi um trabalho que não foi. Fazia 5 anos que ele não ia determinar o serviço de saúde. Entende? E quando alguém diz sim, tua vida vale a pena, sim, nós interessamos, então não é simplesmente uma melhoria de uma casa, é de novo uma inserção na sociedade e se sentir valorizado por outro que já é valorizado, como arquiteto, entende? Como um profissional de saúde. Então, faz muita diferença em relação à qualidade de vida. Ou seja, nós somos agentes de saúde, sim. Sim. Até vou dizer, antes de passar para ele, por exemplo, tem na estratégia da família, tem o núcleo de atenção de apoio à saúde da família, que este governo tenta acabar e não financiar. Não está incluído ali os arquitetos. A nossa proposta é que sejam incluídos os arquitetos no núcleo de apoio à saúde da família, para trabalhar, por exemplo, essa questão da melhoria das habitações, a ambiência, como é que vivem, né? E às vezes é isso, a pessoa já gastou, já usa o seu dinheiro, só que usa mal porque não tem orientação. O mesmo recurso podia ser utilizado de uma forma melhor, né? Diz aí. Napoleão, deixa eu só para também pegar o gancho, que tudo isso que a Sandra falou é fantástico. Moradia digna é um direito universal, está na Constituição.
E quando a gente não oferece esse direito universal e se transforma a violência, essa negligência, essa incompetência de quem não faz isso, afeta aqui? Afeta a mente, a alma e o coração? Deixo isso para tu também já pegar o gancho que a Sandra tocou aí e tu responder aí sobre essa questão da equipe da saúde da família e a casa e tudo. Pois é, enquanto a Sandrinha falando, eu também fiquei pensando aqui o quanto o Brasil é conhecido pelas leis que pegam e as leis que não pegam, né? A gente tem, assim, é um dos lugares em que isso é muito evidente, né? Ah, tem lei que pega, tem lei que não pega. E isso tem estudos mostrando também o quanto o fato da lei não pegar tem a ver com o desajuste entre a proposição da lei e as culturas nas quais ela vai se inserir. Então, só a lei geralmente não basta para mudar uma cultura. Então, a gente precisa ter a expectativa, né? Como a gente já vinha falando aqui, às vezes não se considera o arquiteto como um profissional da saúde ou como um possível promotor de saúde. E quando não se considera isso, muito possivelmente, quando se pensa políticas públicas e quando as pessoas pensam saúde, ainda mais saúde mental, né, não vem à mente o arquiteto, né? Então, e muito para muita gente não é natural procurar a ajuda de um arquiteto, porque a pessoa tem essa sensação, ah, isso não é para mim. Então, e esse exemplo da Sandra foi maravilhoso, porque é o quanto a pessoa não se sente incluída, não se sente inserida ou digna de um valor social, ela também não vai procurar determinados serviços e determinadas ajudas, porque ela sente, né, aquela frase, isso não é para mim. Porque naquela cultura, naquela comunidade na qual ela foi educada, na qual ela cresceu, existia essa regra, né? A regra de que, ó, tem serviços que é para determinada classe social, tem serviços que não são, né? Então a gente se vira de outras formas. E isso se torna uma barreira. Se torna um impeditivo para que as pessoas tentem procurar determinados serviços e determinadas ajudas que poderiam sim ser acessíveis a elas, né? Mas a gente precisa criar mecanismos para mostrar para as pessoas que sim, elas têm direito, elas têm, isso é dever do Estado, está na Constituição. Habitação, assim como direito à educação e saúde, são direitos constitucionais. Então as pessoas precisariam ter essa cultura de cobrar e demandar do poder público um direito que é delas, mas elas não veem muita perspectiva nisso, né? Então, talvez o que a gente precise se unir, aí nós acadêmicos também temos muito esse papel de nos unirmos e tentarmos levar essa ideia para outras pessoas e disseminar essa nova cultura de que sim, o arquiteto faz parte, a arquitetura, o ambiente, a qualidade dos ambientes, a qualidade das habitações tem tudo a ver com saúde, tem tudo a ver com saúde mental, e isso precisa ser incluído, precisa vir à nossa mente quando a gente pensa estratégias de intervenção, políticas públicas e tudo isso. Então é uma questão bastante cultural, e quanto mais a gente falar nisso, quanto mais naturalizar essa relação, mais fácil fica que as pessoas demandem esse serviço e procurem esse serviço como algo que também é para elas, né? Então, mudar a ideia do não é para mim para sim, é para mim, eu posso, isso é inclusive é um ganho para todo mundo, né? Ter a ajuda de um profissional especializado para fazer um serviço é um acréscimo, é um ganho para todo mundo. Eu ouvi de alguma pessoa numa outra live o termo SUS da arquitetura, né? E eu resgatei isso, esclarecendo que esse termo o Clóvis, né, Engel Fritz usava, sempre usou esse termo do SUS da arquitetura. Teremos um SUS na arquitetura, na visão de vocês? Podemos ter com esses instrumentos que a gente tem, a lei da TIS, um projeto que foi precursor aqui, feito pelo Caldas Grande do Sul, e eu saúdo a gestão que fez, que é uma casa, nenhuma casa sem banheiro, o Cal Brasil promovendo a lei da TIS e promovendo as melhorias habitacionais e tentando fazer parcerias institucionais para nós avançarmos, incorporando esse discurso que vocês da área médica,
né, da área científica, da área acadêmica, trazem para corroborar esse trabalho. Nós poderemos, juntos, né, nessa equipe multidisciplinar, construirmos e fazermos o estudo da arquitetura. Nesses últimos minutos que nós temos, eu só queria essa pequena, um sim ou não de você sobre essa terminologia. Teremos? Podemos? Vamos fazer? Eu sempre digo que eu prefiro que cada um ache o seu termo melhor. O SUS realmente é um paradigma, entende? Assim, depois teve o SUAS, da Assistência Social, Social. né? Se começou, e eu gostaria muito que tivesse avançado em relação à segurança pública, né? O SUP, em relação à segurança pública. Então, pensar como um modelo de construção de uma política pública, acho super bom e entusiasta. Né? E que mostra uma direção, que é o direito à cidade, o direito à moradia, e os arquitetos e a arquitetura dizer, os arquitetos colocarem a arquitetura a serviço desse direito, né? Então, esse é possível, e isto é possível construir em políticas intersetoriais, sem a menor dúvida, né? E que vão fazer a diferença. Agora, preciso conceber a sociedade e trabalhar nessa questão da cidadania, do direito, né? Preciso lutar pelo direito. Que lutar pelo direito não é vergonha, porque senão a gente diz assim, não, não deve, né? Se acha atrevido quem luta pelo direito. Mal agradecido quando se tem uma coisa da filantropia, do clientelismo. Agora, quando é direito, é diferente, né? Doutora Ana, Ah, acho que podemos fazer o estudo da arquitetura? corrobora essa ideia de que o SUS, né? O que é o SUS? Sistema Único de Saúde. Isso também acho que se pauta na ideia de que a saúde é um dever do Estado, um direito de todos. Então, da mesma forma, a habitação é um dever do Estado, um direito de todos, porque a gente entende que isso faz parte dos conceitos de cidadania, dos conceitos de a gente ter uma sociedade digna. Né, que os seus cidadãos sejam cuidados por essa sociedade, né, no seio dessa sociedade. Então, e que isso não vem assim, né, de um lugar tá lá e a gente está aqui, né? A sociedade somos nós. Então, acho que é demandar e cobrar do poder público é cobrar e levar a luz para a sociedade de que isso é algo que a gente deve buscar como um norte. Né? E hoje em dia a gente está defendendo muito o SUS como um valor social que a gente tem. Né, e como um bem nacional do brasileiro, e eu acho que a gente deveria procurar, com certeza, a gente deveria procurar esse espaço também para o direito à habitação e para a arquitetura nos espaços públicos também, como disse a Sandra, porque a gente tem uma cultura muito, ou cada vez mais, infelizmente, individualista dos espaços privados, e quando a gente não fomenta o convívio público, os espaços públicos de convivência. E essa sensação de pertencimento, né, das pessoas, né, a cidade é minha também, né, também como disse o caso que a Sandra contou, a cidade é nossa, né, os espaços públicos são nossos, mas a arquitetura tem tudo a contribuir para que a gente se sinta assim também, né? Então deveria ser uma preocupação e investimento público, com certeza. Bom, doutora Ana, doutora Sandra, eu acho que a gente vai continuar esse nosso papo pós-pandemia, num boteco, num bar, num shopinho, e avançarmos nisso. Eu quero agradecer a vocês duas, tive a honra de ter vocês aqui, foi fantástico, né? Em nome do CAU Brasil, agradecer a participação, agradeço ao CAU Brasil por ter dado mais esse time aqui para nós discutirmos. Eu deixo aberto para vocês apresentar os contatos de vocês para que as pessoas possam fazer alguma interlocução. Eu acho que é importante. E aí a gente vai para os finalmente. Lembrando que esse bate-papo está no YouTube, né, no canal do CAU Brasil. E quem sabe uma próxima muito breve, né, ou por aqui ou numa mesa de bar. Mas eu deixo para os finalmente para o contato de vocês para quem está nos assistindo. E obrigado. Para mim foi de novo um prazer estar aqui conversando, fazendo essa troca, que tomara que realmente tenha contribuído para as pessoas pensarem na função social da arquitetura e da importância da habitação na área da saúde, e que a gente se reencontre para comemorar a inserção dos arquitetos no Sistema Único de Saúde, na Estratégia de Saúde da Família. Meus contatos são o Fórum Gaúcho de Saúde Mental, Facebook, não tem problema.
Tá joia, obrigado, Ana. Então, também aproveito para agradecer a oportunidade, a conversa muito, muito gostosa, a oportunidade de conversar com vocês, falar sobre esses assuntos. Também estou aqui, contem comigo com o que eu puder contribuir para essa iniciativa. Torço muito para que vocês levem adiante e façam valer essas leis e o direito das pessoas a moradias dignas e uma habitação mais. Enfim, adequada para todo mundo. Meus contatos, enfim, sou professora do Departamento de Psicologia da UFSC. Se vocês entrarem lá no site da UFSC, vocês vão provavelmente me achar lá, meu e-mail institucional. Também tenho, conta no Facebook, no Instagram, que deve estar linkado de alguma forma lá com o Instagram e Facebook do CAL também. Então, podem me procurar lá, dá um Bom, eu agradeço a todos que nos prestigiaram. Eu recebi aqui outras perguntas aqui que vieram, mas a gente infelizmente tem um tempo limitado. Em nome do CAL Brasil, agradecer a todos, né? Agradecer à presidência do CAL Brasil por esse espaço aqui, e que a gente possa cada vez mais discutir não só a questão de saúde, mas em outras áreas em que nós possamos contribuir, né? Nós profissionais de saúde, nós arquitetos, em prol, né, de uma arquitetura digna, de um resgate da cidadania, né, em prol da ciência, em prol de observarmos a dignidade humana, da boa habitação, do bom espaço público, né, menos fake news, menos negacionismo, que eu acho que é importante nós, mesmo aqui fazendo um bate-papo mais técnico, né, mas que a gente possa, conscientizar, né, a população que temos direitos, temos deveres, né? E isso está explícito nas legislações que muitas vezes esquecem de colocar. Num artigo que eu, pequeno artigo que eu contribuí escrevendo em outro momento, lembro de que tem o Estatuto da Cidade, tem a lei do SUS, que é a lei mais democrática que eu conheço nesse país. Me desmintam vocês que são especialistas no assunto, né? Esquecem de usá-la muitas vezes em prol dos espaços da casa, da convivência, né? Quem sabe a gente consiga construir uma rede de podermos ter as nossas casas, os nossos espaços, as nossas cidades vacinadas contra a incompetência, a negligência, né, que impera nesse país, nesse momento que a gente vive, e em prol da saúde a gente consiga dar um pouco mais de dignidade para os nossos irmãos brasileiros e co-irmãos da América Latina. Obrigado, Sandra. Obrigado, Ana. Foi uma honra estar com vocês aqui. E obrigado a todos por nos assistirem. Um beijo no coração e vamos em frente. Um abraço. Tá Tchau, bom? abraço. Joia, tchau.